Isso. Foi sem querer querendo.
Madruga se perturba, fica em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha. Quando o pico chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente, e assim vive contente, sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque não falou mais tudo o que ele tem no coração. Foi sem querer, querendo.